Oi, gente, meu nome é Sarita e esse é o canal da Mucani Shop. E hoje eu vou falar para vocês o que são os apos andinos e como que vocês podem usar ele no dia a dia. Os apos, primeiramente, vamos esclarecer, eles são espíritos das montanhas. Então, os apos, eles primeiramente estão relacionados com as montanhas mais altas de uma região. E eles são aqueles espíritos que habitam ali naquela montanha. Então, na cosmologia andina, a gente tem três mundos. Então, vamos supor, o mundo intraterreno, onde existem diversas energias, o mundo médio e o mundo superior. Então, dentro dessa cosmologia, os apus, eles são a representação daquilo que sai do intramundo, do subterrâneo, para o mais alto cume, que seriam as montanhas, em direção aos deuses, onde quer que eles estejam. Então, por isso, os apus também, eles representam toda a fartura e a abundância, e é tudo o que acontece em uma determinada região, num vale, por exemplo. Tem a ver com o que vem lá do alto da montanha, porque geralmente os apos, eles têm na sua ponta da montanha neve. Então, no decorrer dos meses, do ano, essa neve derrete e isso enche os rios do vale, trazendo a possibilidade de plantação, de agricultura, da colheita, ou da alagação. Enfim, cada ano vai ser de um jeito. Então, os povos que vivem nessa região, em torno desses apos, dessas montanhas, eles têm uma veneração muito grande por toda essa energia. E eles representaram essas montanhas dentro de algumas cerimônias que eles praticam, por exemplo, os pagos andinos, onde eles fazem oferendas aos deuses que moram nas montanhas. E eles representam os apos através desse trabalho aqui, que são feito de resina, isso aqui, e que, por exemplo, pode ter uma ponta, duas pontas, ou por exemplo, esse aqui, ó, que tem várias pontas, uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Ou seja, o que que cada ponta dessa representa? Representa uma montanha daquela região. Então, por exemplo, se naquela região só tem uma montanha principal, então eles usam esse objeto aqui para representar essa montanha. Agora, esses apos aqui que eu estou estudando com mais aprofundamento ultimamente, esses apos vieram da região de Machu Picchu. E lá, se eu não me engano, são 12 ou 13 montanhas principais que formam todo o conjunto. Então, esse conjunto aqui, ele tem 13 peças, que é exatamente para representar as 13 montanhas que tem nessa região. Então, isso vai variar de região para região. Como é que são feitos os pagos andinos, por exemplo? São cerimônias onde eles representam, eles colocam num paninho e aí eles vão alimentando com todas as coisas que fazem parte do dia a dia. Então, com alimentação, com objetos, com intenções. Então, eles depois enterram essa oferenda e ou às vezes eles colocam fogo também. E sempre, quase sempre, dentro dessas representações, tem algum apo. Porque geralmente está tudo relacionado. Então você tem uma montanha principal, que é essa montanha, geograficamente ela está relacionada com toda a vida que tem ali naquela região, a criação de animais, a agricultura, a água, o clima. Então, quer dizer, está tudo relacionado. Hoje em dia, existem também outras maneiras que as pessoas estão, principalmente os terapeutas, que estão redescobrindo outras maneiras que você pode usar os apos, que é em massagem em pontos energéticos.
Ele é uma textura muito agradável, assim, quando você encosta os apos no corpo. E eu recomendo, sim. É, fica uma massagem bem gostosa. E se o terapeuta tiver conhecimento de outras técnicas, poder associar isso com o uso dos apos, fica uma coisa muito legal mesmo, muito bacana. É, de maneira geral, as oferendas com apos, elas são feitas com a folha de coca também, né? Com muito respeito, sempre lembrando que a folha de coca para os povos andinos, ela tem uma relação muito forte assim com a espiritualidade. E então, os pagos andinos e o uso dos apos geralmente ele tem um significado maior quando você consegue fazer junto às oferendas, oferecendo também as folhas de coca. Então, gente, é isso que eu tenho para dizer hoje. Se vocês gostaram do vídeo, compartilhe com os amigos, deixe o seu joinha aqui e se inscreva no nosso canal. Espero vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau!